Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Senhora de Fátima, rogai por nós.
Vamos lá. Aqui nesta zona montanhosa, há aqui uma igreja construída como gratidão pelo facto de Nossa Senhora de Fátima ter liberado o Papa João Paulo II do atentado que sofreu. E então a população daqui, o povo crente daqui, mandou erguer esta igreja dedicada à Senhora de Fátima, como se pode ver. Tem também lateralmente uns pastorinhos, aqui Francisco, mais além do outro lado a Jacinta. Também tem a bandeira portuguesa e também a Lúcia, que se encontra naquele lado. É uma igreja, de facto, em madeira, muito bonita.